Quem veio no acampamento? Deixa eu ver um grito aí. Acampamento. Então, peraí. Vou perguntar e vocês respondem direito. Tem homem aí? Aí, gente. Isso aí é porque houve a unção do planeta dos macacos. E aí os meninos foram ungidos com essa unção da banana caturra aí. E estão com esse grito aí que assustou as meninas, né? Fez elas questionarem se prestou ou não o acampamento para eles. Mas foi muito gostoso. A gente saiu daqui 8 horas da manhã. E foi assim, uma festa linda. A gente recebeu, chorou, sorriu, orou um pelo outro. Fomos abençoados. Nós tivemos 800 jovens participando com a gente. 800, você pode dizer glória a Deus. No próximo nós queremos 2.800, amém? Não vai demorar não, vai acontecer, né? E vai ser muito legal. Eu quero louvar a Deus pela equipe que trabalhou, todos os meninos aí que se empenharam, os pastores, os líderes de área. Foi uma bênção esse acampa dentro, uma bênção mesmo. Agora em junho nós teremos o Moriá. Nós vamos fazer lá na Estância Paraíso com a pastora Zenete, o Moriá, só de rapazes e só de moças. Fala aleluia aí, meu Deus. Por quê? Porque a gente precisa sarar, cara. A gente precisa melhorar. Para quê? Para fazer a obra de Deus como ela tem que ser feita. Então, você que ainda não teve essa oportunidade, terá. O valor do investimento é R$350. Ah, pastor, vale, é muito caro. É, tem jeito de pôr preço em paz? Tem jeito de pôr preço em você ficar livre dos relacionamentos que te arrebentaram no passado? Quanto custa você ficar livre de uma depressão? Qual é o preço que a gente põe em você parar de ver pornografia, deixar a homossexualidade e ser liberto de tudo que te prende? R$350 é caro? Se você achar caro, ok. Dá um outro jeito então, por seus próprios meios. Mas eu estou te falando, Deus tem usado a Estância Paraíso para fazer grandes mudanças na vida de pessoas, inclusive o distinto Senhor que vos fala, que já estive ali e já expulsaram um monte de coisa ruim da minha vida, e de vez em quando eu vou lá para expulsar mais, porque tem que continuar expulsando tudo que não presta. Hoje já, se você quiser, você pode procurar ali ao final e já começar a fazer a sua inscrição para que você participe conosco desse Moriá, que vai ser uma bênção. É, parece que está aqui 14 de junho, homens, e 31 de maio, moças. Ok? Está chegando vigília. Nós vamos voltar às nossas vigílias. Diga aleluia aí. Quem gosta de orar aqui? Não interessa a pergunta, porque todo mundo vai ter que orar na marra. É, não importa se você levantou a mão ou não levantou a mão. Você não é retardado mental? Só idiota que não ora. Idiota não ora. Que idiota acha que levanta de manhã e na tora o cara vai viver, vai vencer o capeta. É, eu vou vencer o capeta na tora. Só na minha lábia. É, porque eu já fiz uma faculdade. É, eu sou amigo de fulano. E aí eu vou vencer. Ninguém vence sem oração. Repete comigo. Ninguém vence sem oração. Ponto final. Acabou a conversa, muda aí o discurso. Não tem conversa. Não orou, tá ferrado, irmão. Tá? Então, as vigílias estão voltando, nós vamos anunciar, nós vamos fazer dois tipos de vigília. Vigília mesmo, vigília, virar madrugada, né, pastor Diogo? Pastor Diogo está cuidando delas aí, pastor Rony sempre envolvido, Thiago Guedes, mas nós vamos fazer meia vigília também. Vai ser um tal da gente terminar o culto aqui, por aqui mesmo a gente fica e já vai até meia-noite, uma da manhã só para dar um tapa na cara do cão mesmo e ir para casa. Amém? Olha para quem está do lado e fala assim, vigília, meu filho. Vigia, vigília. Está chegando também as nossas festas. Quem gosta de festa? Festa, nós vamos fazer. Já está chegando aí algumas festas que nós vamos fazer. Eu quero ver, porque é o seguinte, qual é a grande reclamação que o povo faz? Ah, pastor, muitas vezes a igreja só tem programação só para orar. Só coisa que tem a ver assim com o lado espiritual. Não tem uma alegria, não tem os cocretes para a gente comer. Não tem nada, um torresmo. Então nós vamos providenciar o torresmo com Coca-Cola para você. E por quê? Porque, cara, Deus arrumou a maior confusão com o faraó através de Moisés. Adivinha por causa de quê? Por causa de uma festa. Deus mandou Moisés ir lá e dizer, deixa o meu povo ir.
Farofa falou, pra quê? Ele falou, fazer um baile funk pra mim no deserto. Você tá rindo? É porque você nunca viu festa de israelense. Que o dia que você for a Israel e vê os caras na rua, você fala assim, o carnaval do Brasil perde de milhão pra gritaria e pra confusão que os caras arrumam. Parece que é o fim do mundo uma festa de judeu, né? Então é isso aí que nós vamos fazer. Vamos fazer bastante festa. Vai ter a festa do dia dos namorados. Ai, não fala esse dia que machuca o meu coração. Você tá ferido assim, Dodói? Deixa eu te contar. Nós vamos pôr uma pulseira vermelha no braço de quem tá... Já tá game over já. E nós vamos pôr uma verde na mão de quem tá liberado. Aí facilita pra você não ter que ficar procurando a mão esquerda assim. Aleluia! Vai ser uma benção, vai ser uma benção. E também vai ter a festa country. Falta country. Você vai vestir o seu, sua calça jeans, seu cinto, cabeça de boi, bota. E só não pode pôr chifre. E nós vamos montar no touro, vamos comer maçã do amor. Um amigo meu falou comigo, vai ter quentão? Falei, não, quentão. Barraca do beijo também, não. Não vai ter, não. Festa de crente, aleluia. Festa de crente, caramba. Nossa, é possível, gente, a gente se alegrar sem pinga, sem pornografia, entendeu? E sem palavrão, 3P. Pinga, pornografia, palavrão. A gente fazer as coisas com Jesus no meio, amém? A gente dançar pra valer e Jesus na pista com a gente também. Quem gostaria de Jesus com você nas festas? É. João capítulo 2 fala de Jesus num forró. João 5 também mostra Jesus em outra festa. Eu preguei essa mensagem aqui, saia do tédio. Jesus estava indo para uma festa. Não estava indo expulsar demônio, não estava indo curar ninguém. Aí ele não estava indo no hospital orar por ninguém doente. Ele simplesmente passou um gel no cabelo e foi para a festa. Nós vamos para a festa também. Amém? Amém? Deus é fiel. Olha aqui, ó. Quem for cinegrafista e editor de vídeo, por favor, procure a gente no final aqui. E eu também queria que me procurasse aqui ao final, ou melhor, procura aqui a Janaína, esse pessoal que eu falei, pra gente não confundir, né? É, cinegrafista e editor de vídeos, procura a Janaína, ela vai estar aqui em cima no final, e procura a Paty aqui, você que é psicólogo ou está estudando psicologia. Nós queremos montar um exército de gente para atender gente. Então, não vai ter mais um jovem nessa igreja que vai falar assim, ah, mas eu estou tentando há tanto tempo ser atendido, eu não consigo. Entendeu? Nós vamos acabar com isso e nós vamos ter gente treinada na área e cheia do Espírito Santo também, para poder te abençoar. Ok? Então você que é psicólogo, ou está estudando, ou algum dia leu alguma revistinha sobre psicologia, você procura a gente aqui, que nós vamos conversar com você. Você que é doido da cabeça, tem alguém aqui doidão por Jesus? Deixa eu ver. Eu não sei quem viu essa semana, começou o programa Nunca é Tarde, que passa todo dia, 10h30 da noite, na querida Rede Super. Alguém já viu aqui? Deixa eu ver quem viu. Então, o que é que uma das partes do programa é uma entrevista com alguém que fez alguma loucura por Jesus. Pode ser uma loucura simples, tem loucura simples. Por exemplo, ah, pastor, eu fui para o monte, virei a noite orando. Oh, mas como assim? Não é normal isso. É normal ficar acordado? É normal, gente? Ô, oh, pastor, peguei meu salário, ao invés de dar 10% para Deus, eu dei tudo. Falei, ó, oh, Jesus, ó, oh, esse aqui eu estou dando tudo. Aí eu parei na Praça Sete com a minha biblinha, abri, comecei a pregar. E aí, o que aconteceu? Não, só isso mesmo, fui embora. Então, você procura a gente no final. A Thaís está aí? Não estou vendo a Thaís aqui hoje, não. Thaísinha não está aí, não, né? Mas procura um de nós aqui e fala assim, pastor, eu fiz uma loucura dessa assim por Jesus. Qual que é o objetivo da entrevista? Mostrar que você pode ser um louco por Jesus, fazendo coisas que às vezes não são assim tão... Porque o pessoal acha que para ser um louco por Jesus tem que ser igual a Martin Luther King só, né? Tem que tomar um tiro na cara e morrer. Nem sempre. Olha, é muito mais difícil viver para Jesus todo dia do que morrer para Ele num dia só. Vou repetir. É muitas milhões de vezes mais difícil dizer não, por exemplo, para pornografia todo dia, do que num dia só, tomar um tiro só. Porque você sai de um culto empolgado, você chega ali na porta, o bandido fala assim, nega Jesus. Você fala, nunca, dá um tiro agora, por favor. Você está empolgado, você saiu de um culto, aí você morre. Não dá para te entrevistar mais, fica difícil. Mas viver todo dia para Jesus
é que é o grande lance. Ele morreu por nós para a gente viver por ele. Ok? Então, se você tem alguma coisa que você fez assim pelo Senhor, nos procura. E o Confra está chegando, Jesus! Ó, o Confra esse ano tem surpresas muito lindas. Nós vamos ter workshops durante o dia, vários workshops. Como montar um exército de oração com jovens, como trabalhar com homossexuais da igreja, envolvendo os universitários da sua cidade. Esse ano está vindo muita caravana de muito lugar. Tem gente me ligando e mandando tweet para mim e me falando no Facebook que está vindo do exterior, que está agendando as férias dele. Acabei de falar com um dos jogadores de futebol mais conhecido do país agora, me ligou aqui dentro: ô Lucinho, eu estou indo para aí, eu acho que eu vou conseguir ir no Confra, vou estar aí com vocês e vai ser tão legal que eu quero me envolver, quero participar. Então, assim, vai entupir isso aqui de gente. Se eu fosse você, eu já ia dormindo aqui dentro para guardar o seu lugar. Depois você vai chegar e vai falar: eu sou da igreja e não tenho lugar na minha própria igreja. Esse é meu sonho, meu sonho. Igual ontem, chegou aqui um bocado de gente na porta aqui. Eu não fiz inscrição, eu queria entrar. Eu falei: ô, gente, não vai ter jeito, da próxima, né? O pessoal fica esperando muito assim. E qual que é o tema do cofre? Richard Guerra, brincadeira. Qual que é o nome? Faça guerra. Passa esse vídeo aí pra gente, o pessoal entender um pouquinho o que é guerra. Closer to this. Look not like we were.
could have seen the signs. Save a generation. This is how. To fight this thing until we won. Sign on, don't look back. It doesn't mean we can't learn. Now, we fight back. É assim que nós vamos entrar para a guerra, amém? Vai se preparando, tudo que a gente está pregando, cantando, dançando, respirando, tem a ver com guerra. Por quê? Porque esse é ano... De quê? Santificação. É ano da gente lutar pela nossa família, pela pureza, pelos princípios da palavra de Deus. É ano da gente se levantar e fazer guerra. Fazer o quê? A bang bangzinho, pastor. Guerra, caramba! É ano de meter bala pra cima do cão. Da gente não ficar calado, não. Não ficar assistindo. Tudo ir pro buraco. Ai, foi tudo pro buraco. E agora? Não, nós não vamos ficar assistindo nada. Amém? Nós vamos agir. Cutu quem tá do lado e fala assim, vamos agir. Olha aqui. Tem essas camisetas aqui, ó. Salvo pela graça. Salvo pela graça. É muito legal essa camiseta. Porque a mensagem do Evangelho tem essa outra aqui, pecado. O que está escrito aqui que eu nem eu sei? Posso não, quero não, vou não. Jesus não deixa não. Tem essa do culto para lá das 10. Avivamento, a busca continua. Tem essa que o missionário Cazuza usou e a gente pegou. Exagerado, jogado aos teus pés, Jesus, eu sou mesmo exagerado. Tem ela preta também, né? Para quem é branco, igual alvo mais que a neve, igual eu. Tem essa aqui do Chuck Norris, com Jesus venço até o Chuck Norris. Quem não sabe por quê, eu não vou explicar. E tem essa daqui, Jesus Freak, que é louco por Jesus, ok? No final, você pode adquirir isso tudo ali. Fora. Tem um alfajor que o povo está vendendo. Para que é isso aqui? Hã? As meninas de que grupo? DNA. DNA está vendendo alfajor. Compra ali fora, que é para ajudar no ministério delas. Esse é meu. Segura aí. Não come, Leandro. Por favor. Abre sua Bíblia comigo em 2 Pedro, capítulo 2. Segunda Pedro, capítulo 2. Eu começo hoje a pregar 4 mensagens. As 4 mensagens serão pregadas em abril. E o objetivo é de falar de guerra. Guerra pelo quê? Diga, pela minha alma. É isso que o texto que eu vou ler diz. Vamos falar de guerra
pela nossa alma. 1 Pedro 2. É primeira, eu falei segunda? Era pegadinha. 1 Pedro. Porque o capítulo é 2, cara. Então eu tô coisando. 1 Pedro, só tem um Pedro. Capítulo 2, aí o capítulo é 2 e o verso é 11 demais. Diz assim: amados, insisto em que, como estrangeiros e peregrinos no mundo, vocês se abstenham dos desejos carnais que guerreiam contra a alma. Vou ler de novo. Amados, insisto em que, como estrangeiros e peregrinos no mundo, vocês se abstenham dos desejos carnais que guerreiam contra a alma. Diga comigo: minha alma está em guerra. Nossa alma está em guerra, e eu quero pregar, então, 4 mensagens sobre essa guerra que é feita contra a alma. Eu vou falar hoje sobre pensamentos que intoxicam. O nome dessa série de mensagens é Desintoxicando a Alma. Diga comigo: desintoxicando a alma. Hoje nós vamos falar de pensamentos que intoxicam. Final de semana que vem nós vamos falar de palavras que intoxicam. Na terceira semana de abril nós vamos falar de relacionamentos que intoxicam. E na última nós vamos falar sobre 3 passos para uma desintoxicação completa. Você é um corpo que possui uma alma, certo? Errado. Você é uma alma que habita em um corpo. Você não é seu corpo. O seu corpo é só o lugar aonde o seu eu de verdade habita. Tanto é que quando você morrer, o que eles vão colocar dentro da terra não é você, mas é a múmia que você utilizou durante o tempo que você viveu aqui na terra. Então você, a sua parte invisível é muito mais importante do que a visível, correto? Sim ou não, gente? Sim. Jesus veio para mudar a nossa história, e quando a Bíblia fala do nosso coração, da nossa mente, está falando dessa parte invisível. Essa parte é eterna. Diga comigo: eterna. O que é que significa? Uma vez que uma criança veio a esse mundo, uma vez que foi gerado lá o embrião no ventre da mãe, é um ser humano eterno. Vai parar de existir quando? Never. Não existe o aniquilacionismo. Não existe essa história de que uma vez nós vamos para o céu, e quando Deus olhar para a gente e falar: bem, gente, completou 100 milhões de anos, eu já cansei de vocês. Não vai ter isso. Nem quem for para o inferno, não vai chegar um dia que Jesus vai falar: bom, pronto, vocês já sofreram bastante, puxa a cordinha do vaso sanitário aí. Não vai ter isso. Uma vez que a gente está vivo, acabou. Nós somos eternos. Amém? Só que o mais engraçado é que a gente cuida muito mais da parte mortal do que da parte imortal. A gente dá muito mais importância para aquilo que a gente vai fazer com o nosso corpo do que o que a gente vai fazer com a nossa alma. A gente faz academia, a gente quer dormir 8 horas, faz plástica, passa maquiagem, toma banho, come, dorme. O cuidado que a gente tem com o nosso corpo é absurdo. Absurdo. E às vezes a gente passa 24 horas sem fazer um nada pela nossa alma, não escova nem os dentes dela. Com a boca fedida que ela levantou, ela vai dormir. Com a alma azeda que você levantou, você fica só um pouquinho pior e no fim do dia vai dormir. Com a mesma roupa de tristeza e depressão que você vestiu 2 anos atrás, quando aquele homem te deixou, é essa mesma roupa que a sua alma está vestindo até hoje, não tomou um banho. Então, o texto está dizendo o seguinte: amados, acordem, porque está acontecendo uma guerra contra a sua alma.
Cutuca quem está do lado e fala assim: estão querendo dominar a sua alma. Muitas pessoas estão querendo desintoxicar o corpo. Só que um corpo desintoxicado é legal, é legal. Mas ele com uma alma apodrecida não adianta nada. O que que Deus quer de nós? Ele quer nos sarar por completo. Amém? Agora, se a gente não entender que estamos em guerra, vamos ficar assim sempre reféns. E o que que o diabo, o mundo, esse sistema de pecado, e às vezes até pessoas, até amigos, querem fazer com a nossa alma? Intoxicá-la. O que que é tóxico? Segundo o dicionário, tóxico é material venenoso que pode te adoecer ou te matar. Segundo o dicionário, tóxico é o quê? Material venenoso que pode te adoecer ou te matar. E na verdade o objetivo não é nem matar, é adoecer. Porque um zumbi causa muito mais medo do que um defunto. E hoje na cidade de Belo Horizonte nós temos muito mais zumbis do que defuntos. Que uma vez que a pessoa morre, uma vez que a vida acaba, acabou. Mas o problema são os mortos-vivos que estão andando por aí, porque ainda estão com a sua alma intoxicada, empanturrada de um monte de coisa. Estão todo ferido. E diariamente o capeta está bombardeando eu e você. Por quê? Porque ele quer o domínio da nossa alma. Essa guerra é diária. Por isso nós temos que fazer um investimento muito sério na nossa vida. Senão a gente fica refém. E a nossa alma apodrece. Eu estou pregando isso aqui hoje porque eu já sofri muito nessa área. Muito. Por exemplo, eu já me achei uma pessoa de pouco valor. Eu já pensei assim, eu não tenho muito valor. Na verdade, vocês sabem, eu já contei aqui que eu vivi um momento assim meio suicida da minha vida. E nesse momento, eu achava mesmo, aquele discursinho que muitos têm, se eu sumir não vai fazer nem falta. Ah, se eu for embora daqui é um favor que eu faço para vocês, né, gente? Aí os parentes, para ajudar, falam assim: ô Deus, casa logo minha irmã, vai ser uma maravilha tão grande. Ah, vocês só querem um quarto vago, né? É, lógico que é. Você é muito chata. Então, quem sabe você está aqui e, como eu, se achou ou se acha uma pessoa de pouca importância, de pouco valor. O que que já aconteceu comigo? De eu me achar burro. Você é burro, Lucinho. Você não tem capacidade para fazer as coisas. Você não entende bem as coisas. Meu pai e minha mãe, professores, os dois. Então, eu era cobrado de ter um QI elevado. E a minha mãe, professora de humanas, e meu pai, professor de exatas. Falei, ferrou, não posso ser ruim em nenhuma das duas. Mas exatas, irmão, eu não. Número, para mim, é só na minha conta bancária e na Bíblia. Eu não entendo, eu não sei para que criar um número, até hoje eu não entendo. Eu não sei como que eu passei em matemática, física, eu não entendo, é uma coisa que vai além de mim. E houve uma época da minha vida que a minha mãe foi minha professora, aí foi tenso. Que a cobrança é sempre muito grande. Tirasse 8 numa prova lendo 10, é burro. Quem sabe você está aqui, você se acha burro. O que mais? Eu já me achei fraco, por quê? Porque vivia doente. Aí eu fui aceitando o título de menino de louça. Ai, o Lucinho é assim, frágil mesmo. Ai, não fica no sereno não, que você gripa. Você vai jogar bola, tem certeza? Você estava doente ontem. Pô, mãe, mas eu vivia doente. Todo ontem que eu olho, eu estava doente neles. Mas você é frágil. Toma cuidado, você vai nadar na piscina, você gripa. Eu cresci ouvindo isso. Eu tentava fazer educação física nos colégios, eu tomava pau em educação física. De verdade, os professores, porque eu tenho, eu tenho uma arritmia cardíaca, os professores de educação física, quando põem o estetoscópio, passa mal com o meu coração, ele bate todo fora das coisas. Então eles ouviam, falavam: nunca que você vai fazer, você vai morrer na minha quadra ali e o colégio vai ser processado. Estou falando aqui, não foi 2, não foi 5. Eu não conseguia fazer educação física. Ah, o Lucinho é fraco. Quem sabe você está aqui e você tem essa fama? Ah, a frágil, o fraquinho. Eu também já achei que eu tinha blasfemado contra o Espírito Santo. É engraçado que ontem no Acampa Adentro eu atendi quase 20 jovens. Entre rapazes e moças, e dois deles me procuraram e falaram: Lucinho, eu tenho certeza que eu vou para o inferno.
porque eu blasfemei contra o Espírito Santo. Eu não comia, eu ficava deprimido, chorando. Ah, eu não fui pro inferno. Eu fui pro inferno, porque um dia passou um pensamento na minha cabeça, e aí eu falei para esses dois ontem, o que eu vou falar para todo mundo aqui hoje. Eu li um livro que me libertou. O livro dizia o seguinte: só de você estar preocupado se você blasfemou, significa que você não blasfemou, porque quem blasfema não está nem aí se Deus está triste ou está feliz, está mandando Deus lá para aquele lugar. Então, se você está preocupado com o seu relacionamento com Deus, você não blasfemou. Você está bem. Isso é um sinal de saúde espiritual. Mas eu já sofri de chorar meses. O que mais? Eu achei que eu ia morrer aos 38 anos de idade. Eu tinha certeza que eu ia morrer aos 38. Por quê? Porque minha mãe morreu aos 38. E desde que a minha mãe morreu, com 14, entrou na minha cabeça esse pensamento: eu não posso viver mais do que a minha mãe. Será que eu sou digno? Ó, mais do que a minha mãe, mais do que Jesus? Tem lógica. Então, era um fato, assim. Eu queria ter filho rápido. Eu não falava isso com a minha mulher. Mas quando foi chegando 36, 37, falei: meu Deus do céu, eu vou morrer. Mas eu vou morrer mesmo, não é talvez eu vou morrer. Era uma convicção tão forte que eu achava que era até no dia do meu aniversário. Sabe por que isso, gente? Porque a guerra contra a alma é burra. Ela não tem base na lógica. A sua alma está toda ferrada. Aí você senta com a pessoa e fala assim: por que que você acha que você não vai ser feliz? Você fala assim: mas me dá uma razão. Não tem. Sabe o que é isso? Tóxico. Envenenaram sua alma. E você está com esse veneno aí. E você podia ser uma Ferrari e é um Fusquinha 69, arrastando de primeira na rua. Eu me lembro que o meu pai um dia deu o carro para minha mãe. O carro dele, minha mãe não sabia dirigir. Minha mãe pegou o carro do meu pai, veio aqui, saiu do bairro Cachoeirinha, veio aqui no centro de BH e voltou. Chegou em casa e falou: Lúcio, esse carro está muito mal. É mesmo, Miraldo? O que, é que foi? O carro não andava. Quando meu pai foi ver, a minha mãe foi até o centro e voltou com o freio de mão puxado. Puxado mesmo, para cima assim. Olha para quem está do lado e fala assim: vai continuar de freio de mão puxado? Olha para quem está do outro lado e fala assim: vai continuar com esse tóxico na alma? Outra coisa, eu achei que ninguém nunca se apaixonaria por mim e casaria comigo. De verdade. Vocês estão me conhecendo agora. Mas eu já fui o menino mais complexado, mais frustrado, mais arrebentado, de verdade. Eu falava: meu Deus, como eu vou enganar uma garota um dia? É enganar. Eu vou ter que enganar. Porque eu pensava: minha mãe morreu, meus familiares não estão mais comigo, eu não sou digno de ter ninguém, não sou, eu não, todo mundo é. Você sabe qual que é o nosso problema nessa noite? Eu vou te falar: a gente não duvida de nenhuma promessa de Deus, só a gente não acha que elas são para nós. A gente acredita em tudo que a Bíblia diz, só que é para quem está na direita, para quem está na esquerda, para o cara de fé lá, o pastor André, que tem um escudo fé. Aí ele tem um escudo fé, então ele é fé. Pé para todo lado, né? Eu, dúvida para todo lado. Então a gente acredita em tudo. Jesus cura, eu creio que ele cura. Olha lá, curou fulano, curou ciclano. Mas eu... Jesus dá uma família. Ih, dá demais. Só não é para mim. Porque, você sabe, né? Eu tô com tóxico na minha alma e eu tô feliz com esse tóxico. Nessa noite, Jesus quer desintoxicar a gente. Chega de ser doente. Chega de viver tudo para ser feliz e arrumando confusão para a cabeça. Levanta de manhã e fala: como é que eu faço para me ferrar, hein? Já sei, vou ligar para um consultor de ferragem. Ou, não uma consultoria de como ferrar a minha alma. Aí Satanás atende do outro lado e fala: ô, querido amado, ligou pro lugar certo, os seus problemas acabaram. Se você pensar coisas negativas, você se torna uma pessoa negativa. Mas se você pensar os pensamentos de Cristo, você se torna como Cristo. O que você pensar, você será.
Porque o seu pensamento aciona suas palavras acionam suas ações. E as suas ações é que te constrói ou te destrói. Vou falar de novo, porque em multidão a gente fica meio sonso. Seus pensamentos acionam suas palavras acionam suas ações. Suas ações é que te constroem ou te destroem. Tudo começa na... Dá uma tapinha na sua testa e fala assim, tudo começa aqui, ó. Tudo começa na testa! Tudo começa na mente, tudo começa nas emoções, tudo começa aqui, é a sede das decisões. É aqui que todo dia de manhã você dá a vitória para o Espírito Santo ou para a carne na sua vida. É aqui que você decide ser pessimista ou otimista. É aqui que você decide olhar as pessoas pelo lado bom ou pelo lado ruim delas. É aqui que você decide fazer da igreja um lugar de cura ou detestar esse lugar e ver ele cheio de defeitos. É aqui. É aqui que você decide ser sarado, curado ou que você entra para uma vida arrebentada. Olha, gente, nós não precisamos viver assim, não. Eu conheço gente que é assim, ó. Um dia fala muito, no outro calado. Quem já viu gente assim, de lua? Totalmente de lua. Só que ele passa da minguante pra cheia sem ficar na crescente. Um dia tá calmo, no outro dia apavorado. Num dia tá sorrindo, no outro tá emburrado. Num dia ora e vai pra igreja... No outro, não quer saber nem de Deus, nem de igreja, nem de nada. O que é que nós temos que fazer? Primeiro, identificar e rejeitar os pensamentos tóxicos. Tem que fazer o quê? Identificar e rejeitar pensamentos tóxicos. Olha aqui alguns sinais para você saber se você tem algum tóxico nos seus pensamentos. Primeiro, a pessoa que está intoxicada nos seus pensamentos tem dificuldade de fazer amizades e trabalhar em equipe. Ela tem dificuldade. Segundo, ela julga as pessoas pela aparência. Terceiro, ela tende a culpar a tudo e a todos e nunca enxerga e nunca assume suas próprias responsabilidades. Quarto, se irrita facilmente quando as coisas não acontecem do jeito que ela quer. Quinto, não aceita ouvir críticas, muito menos um não. Sexto, tem uma imagem ruim de si mesmo. Sétimo, tem uma constante mudança de astral. Oitavo, faz promessas a si mesmos e aos outros, promessas essas que nunca consegue cumprir. Isso aqui são alguns sintomas para você pensar se os seus pensamentos estão intoxicados ou não. Nono, gosta de intrometer na vida dos outros. Décimo, essa pessoa é conhecida pelas outras pessoas como sendo alguém complicado. Dozimo, onzimo, sei lá, nem sei. Não sabe resolver seus problemas com diálogo. Agora é 12. Dozimo. 12. Não sabe falar algarismo romano. Dozimo. Não sabe resolver. Não, isso aqui eu já falei. São muito sonhador. Não vive com o pé no chão. 13 agora, inveja as pessoas e não valoriza quem ela é e o que ela tem. 15º, raramente consegue terminar alguma coisa que começa. Raramente consegue terminar alguma coisa que começa. Esses aqui são alguns sinais de pessoas que estão com a sua vida emocional intoxicada. O que é que nós temos que fazer? Todo pensamento tóxico é baseado numa mentira. E a mentira é algo contrário à palavra de Deus. O que é uma mentira? Agora você não vai saber o que é uma mentira se você não conhecer a palavra de Deus. Você vai aceitar a mentira como verdade se você não conhecer esse livro. É por isso que hoje nós temos muitos cristãos que criaram um cristianismo segundo eles mesmos. Olha, eu acho que não tem nada a ver, tá? Olha, eu acho que isso aqui pode, tá? Eu acho... Peraí. Para de achar as coisas no meio da rua. Vamos ver o que a Bíblia fala. Ah, mas a Bíblia, você sabe que tem aquela questão da época e tem a questão de hoje. A Bíblia é válida para nós toda nesse dia. Amém? Amém? Olha, quatro tipos de pensamentos intoxicantes na nossa alma. Quatro tipos de pensamentos que nós temos que expulsar. Quatro categorias de pensamentos tóxicos. Primeiro, pensamentos negativos. O que a pessoa diz? Eu não consigo.
Ela levanta pela manhã, acontece uma coisa ruim, ela falou assim: já vi onde é que esse dia vai parar. Eu não aguento mais. Ninguém me valoriza. Não vai dar certo. Duvido. Pensamentos negativos. Quando qualquer situação se apresenta, você prefere acreditar que vai dar errado. Tem um imbecil aí que falou o seguinte: se há uma possibilidade de alguma coisa dar errada, ela sempre dará errada. É um idiota chamado... Fala o nome do imbecil aí. Murphy. É a lei de Murphy. Se tem alguma chance de dar errado um casamento, vai dar errado. Se tem alguma chance de um carro furar um pneu, vai furar o pneu. Se tem alguma chance de você pegar um câncer, vai pegar o câncer. Quem sabe você é uma pessoa negativa? Você sabe o que é isso? É uma alma intoxicada. Não é porque você viveu coisas negativas ontem, anteontem e três anteontem, que daqui para frente elas serão ruins também. Eu amo pessoas positivas. Gente que levanta pela manhã e apesar de tudo mostrar o contrário, ela fala assim: vai dar tudo certo. Vai dar certo! Como é que é a frase que o povo fala? No final sempre dá certo. E se ainda não deu certo é porque ainda não está no final. Vai dar certo! Ah, mas e aquele espírito contrário? Ih, comecei a gostar do menino. Ih, foi desse jeito com o anterior. Comecei a gostar. Aí ele empolgou mais do que eu. Aí quando eu liberei meu sentimento, ele já não gostava mais de mim desse tanto. Aí ficou aquela relação de dependência, eu viciada nele, ele me arrastei. Ih, já vi esse filme. Isso é assim mesmo, pastor. É uma guerra. É desse jeito. Ah, comecei na empresa. Ah, estou toda feliz. Daqui a pouco vai ter confusão no meu setor lá, que foi assim no outro. Levanta uma pessoa, começa a me perseguir. Eu já sei. Para com esse espírito negativo. Eu sabia que eu ia dar meu nome na Lagoinha para poder trabalhar e ninguém ia me telefonar. Eu sabia. Uma pessoa falou comigo assim: pastor, eu já estou preocupado. Falei: por quê? Porque eu tenho certeza que uma hora dessa eu vou pegar dengue. Eu falei: por quê? Ela falou assim: todo mundo está pegando. Eu falei: então em breve você também vai morrer. Ela falou: por quê? Eu falei: está todo mundo morrendo. Segundo tipo de pensamentos tóxicos: pensamentos de medo. Pensamentos de quê? Medo. Primeiro tipo de pensamento de medo: a economia está mal, hein? E a violência? É, eu não fui na campa dentro por causa desse negócio de ficar de madrugada lá. Eu? Vou adoecer. Nunca vou casar. Vou perder minha família. Acho que meu pai vai morrer dessa doença. Medo. Medo escuro, medo ladrão, medo de demônio. Medo de urubu voando dentro do quarto, medo de monstro. Medo de saci-pererê, de cobra. Medo de... Sabe o que eu fico com ódio de medo? Medo é uma coisa burra. Medo não tem lógica nenhuma. A pessoa nunca pegou um raio de um avião e ela tem medo de avião. Vou pregar um sermão aqui qualquer hora sobre medo. Hoje eu não estou pregando sobre medo, não. Você sabe como é que você vence o medo? Só vou te dar uma dica: encare o que você tem medo. Outro dia eu peguei meu elevador lá de casa lá, fiquei 35 minutos preso dentro do elevador. Elevador 1 metro quadrado. Me deu um abaforamento na alma. Mas eu, Jedi como sou, tirei a camisa, deitei no chão, peguei meu celular, Temple Run. E fui no Temple Run jogando, passando das fases. Quem gosta de Temple Run aqui? Meu Deus do céu. Tô vendo que o povo não sabe o que é Temple Run. Amém. É porque você é mais crente do que eu. Fiquei lá jogando. 35 minutos depois, me tiraram. Aí eu fui, fiz o que eu tinha que fazer e voltei. Quando eu voltei, que eu cheguei em casa, eu moro no último andar. Olhei pro elevador, falei: poxa, eu já enfrentei demônio. Já enfrentei doença, solidão, morte da minha mãe, falta de dinheiro, feiura. Eu vou pagar pau pra um elevador. Elevador,
nós dois vamos morrer junto abraçado, mas eu vou entrar dentro de você e você vai entrar dentro de mim. Eu entrei dentro do elevador, apertei o andar assim, ó, e fiquei... em espírito. Quando eu saí lá em cima, ô, gente, é bom demais. Ah, seu trouxa! Vai prender suas negras pra lá, caramba. E eu tenho medo de elevador hoje, muito medo! Só que tem dois tipos de medo. Covardia é medo que te dominou, e coragem é medo que você dominou. Tem covarde e tem corajoso. Corajoso tem medo, só que ele encara! Nada vai nos parar! Nada vai nos parar! Sabe por quê? Nessa noite Jesus arranca esse tóxico da alma que é pensamento de medo. Acaba o medo na nossa vida, acaba! Rapazes, eu vou falar pra vocês, não tenha medo de se relacionar com uma menina e de propor casar com ela. Não tenha medo! Elas estão esperando isso. Tô falando sério. Muitas vezes os homens não estão se julgando de... eu vou falar com a menina, eu vou ganhar um toco. Normal, o homem ganha toco é normal. Não, você já tem. Se enche de coragem. Eu fiz isso um dia. Acabou o culto, cheguei na porta da igreja. Oi, tudo bem? Você não me conhece, sou o Lucinho. E eu queria conversar com você. Ah, tá bom. Não demonstrou muito interesse. O pouco interesse dela gerou 19 anos de relacionamento e 2 filhos. Eu falei, eu vou tomar um não na beça. Plaft! Que tomar não, o quê? Você vai ser feliz. Manda embora esses pensamentos. O medo começa a te dominar. Medo escuro, medo... que medo, que medo! Nós somos servos de Cristo, amém? Nós vamos mandar isso embora da nossa vida hoje. O segundo tipo de pensamento que intoxica é pensamento de medo. Quem sabe você está aqui, você fica... medo é um microscópio que aumenta o perigo. O perigo é desse tamanho, você coloca ele desse tamanho. Terceiro tipo de pensamento. Pensamentos de insatisfação. Meu corpo é feio. Eu não gosto da minha igreja. Eu não gosto dessa casa. Meu emprego é um saco. Meu casamento é frio. Meus filhos não são como da outra família. Que comida ruim. Essa roupa não fica bem em mim. Nada no meu guarda-roupa é presta. Meu cabelo, vontade de pôr fogo nele. Insatisfeito. O tempo inteiro insatisfeito. Quem já conviveu com uma pessoa insatisfeita? Sabe o que é o problema de conviver com uma pessoa assim? Chega a hora que você fica igual. Sabe por quê? Porque doença contagia, mas saúde não. Não adianta entrar com saúde dentro de um hospital, ninguém vai ficar com saúde. Mas se você entrar doente no hospital, você passa a doença para os outros e recebe também. Quem sabe você mesmo está aqui e você é uma pessoa insatisfeita. Você está insatisfeito com... você está na faculdade, que é um negócio que meia dúzia de brasileiros conseguiu na vida, e você está aborrecido lá dentro. Você está trabalhando, está todo mundo querendo trabalhar, e você está xingando esse emprego. Você pega o seu salário e fala assim: aqui essa porcaria, olha, eu não quero nem... o que eu vou fazer com isso aqui? O seu marido não presta, seu namorado não presta, seus pais não valem nada, seus irmãos são um bando de imbecil. Você... nada tá bom. Nada tá bom. O Senhor quer tirar esse tipo de pensamento de nós, amém? Quarto tipo de pensamentos. Pensamentos críticos. Olha a roupa dela. Ninguém aqui presta. Eu não concordo com nada que eu estou vendo, tá? Eu discordo, ok? Ou como diz um amigo meu, eu desconcordo. Tudo é crítico. Você sabia que as grandes empresas do Brasil agora, nas suas reuniões para decisões do que fazer, está proibido falar de alguma coisa errada na empresa se não tiver uma proposta de solução junto da mesma fala?
Então, numa reunião da Petrobras, do Google, da Vale, de qualquer empresa, a pessoa começa, olha, no meu setor está acontecendo um negócio que eu não estou aguentando mais. Olha, eu te concordo, eu não acho que está certo, e pá, pá, pá. Aí o cara fala assim, e qual que é a proposta de mudança? Não, não tem nenhuma não, senhor. Você que está redigindo a ata da reunião, coloca aí, fulano não falou nada. Não coloca o que ele criticou, porque nós não aceitamos ninguém com crítica nenhuma que não venha com a solução. Até quando nós vamos ser parte do problema? Nós não somos parte do problema, nós somos parte do quê? Da solução. Então quando você fala mal da sua igreja, você está falando mal de você, porque você é da igreja. O Brasil não presta. Se você é um brasileiro, você está falando de você. Crítico. Gente, esses pensamentos se intoxicam e matam. E você olha para as pessoas e você só vê o ruim nelas. Você não consegue ver nada bom. Você não consegue ver uma coisa que presta. Nada, nada! Jesus quer tirar isso de nós. Nos sará! Guarde sua mente, porque se você quiser achar coisas que te causam medo, que te aborrecem, coisas para você discordar e coisas para você ver o lado negativo, você vai encontrar. Quem procura fantasma, acha. Tem dois tipos de pessoa no mundo, urubu e beija-flor. Urubu só acha morte, beija-flor só acha coisa doce. Solta um beija-flor, você não vai ver ele sentado em cima da carcaça de nenhum animal. Solta um urubu! Quem já viu um urubu na flor assim? Por que que o urubu só procura a morte? Porque é o que ele tem. Eu fui lá na cidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, pregar. Semana passada a gente estava lá, onde morreram 241 jovens, na Boate Kiss. E a gente orou. E aí o pessoal me contou que teve a maior reunião de bruxos do Brasil duas semanas depois da tragédia. 5.000 bruxos se reuniram lá na cidade. E no final do evento, eles redigiram uma carta do evento. Carta dos bruxos do Brasil à população de Santa Maria. Sabe o que dizia a carta? Prepare-se, porque coisas muito piores ainda virão. E aí o povo lá da cidade foi fazer uma entrevista comigo e me perguntaram. Ô Lucinho, o que você acha disso que os bruxos do Brasil disseram? Eu disse, cada um dá o que tem. Eles têm morte para dar, então é isso que eles profetizam. Mas nós viemos aqui profetizar a vida. Vida. Quem sabe você é um crítico severo dos seus pais. Prepare-se. Porque quando nascer aquela fofurinha, vai meter o dedo na sua cara e vai te xingar de tudo quanto é nome. E você vai dizer o que seu pai está dizendo hoje. Onde foi que eu errei? Se eu fosse você, eu calava sua boca. Aí eu não concordo, pastor Márcio, deixar fulano subir no altar. Eu não acho que o Lucinho deveria. Vem fazer melhor. Esse espírito crítico, ele vem do quinto dos infernos. É o craque da alma. É a apodrece a pessoa. Jesus quer tirar isso de nós. Tem beija-flor aqui? Beija-flor vai atrás daquilo que é doce. Daquilo que é doce. E Deus então, na sua palavra, nos diz que nós temos que fazer uma segunda coisa. O que é que nós temos que fazer? Além de reconhecer quais são os nossos pensamentos tóxicos, nós temos que substituí-los pelo que diz a palavra de Deus. Temos que fazer o quê? Substituir pelo que diz a palavra de Deus. Não acolha pensamentos e sentimentos que são contrários ao que a Bíblia diz. Acabou o culto aqui daqui a um minuto. Aí você fica por aqui, aí alguém passa, esbarra em você, não te cumprimenta. Aí quer surgir um pensamento na sua mente. Esse povo aqui é muito snob, né? Aí você mesmo fala, seu capeta, some da minha mente, eu não aceito isso. A minha mente vai pensar os pensamentos de Cristo. Agora, e se você já acolheu um pensamento que não presta? Tem algumas coisas que nós temos que fazer, muito importantes. Esse mês, na internet, a proposta que eu estou fazendo para os jovens do Brasil é a seguinte: eu levo meus pecados a sério.
Eu levo meus pecados a sério. Diga comigo. Eu. A proposta é simples. Durante os 30 dias de abril, você se sentar todo dia com o Espírito Santo, falar: Espírito Santo, o que que tem na minha vida que não te agrada? Aí você vai lá um dia e escreve: preguiça, louca. No outro você escreve: comparações, eu vivo me comparando com os outros. No outro você escreve: inveja amarga. No outro você escreve: pão duro dos infernos. No outro você fala: língua de demônio. Vai colocando seus pecados lá. Você sabe o que é a proposta que eu quero fazer para vocês essa noite? É uma proposta da gente buscar o Senhor e escrever num papel tudo que está intoxicando a gente durante o mês de abril. Semana que vem, no final de semana que vem, nós vamos distribuir para você um papel parecido com esse aqui. 15 linhas, de um lado e do outro. Em cima escrito: levando meus pecados a sério. E embaixo escrito: desintoxicando a alma. E você já vai começar a escrever hoje. Hoje, agora, quem sabe aqui sentado. Você já vai escrever tudo que está intoxicando você. Você vai escrevendo, escrevendo, escrevendo. E você então vai receber esse papel semana que vem. Vai ficar 30 dias com esse papel. E lá no finalzinho de abril, nós vamos colocar um caldeirão aqui na frente, não é do Hulk não. E nós vamos queimar tudo isso. O que você tem que fazer? Substituir o tóxico da mentira do capeta pela verdade da palavra de Deus. Essa listinha aqui de 30 pecados meus, eu fiz tem mais ou menos um ano e meio. Aí uns 4, 5 meses atrás, você sabe que pecado a gente vai mudando, né? Aí eu fiz outra, mais atualizada, entupida. As listas minhas só entupida de coisa. Por quê? Porque o cara peca mesmo e precisa de mudar de vida. Aí eu fiz uma. Tem pecado que a gente abandona e fica todo feliz, mas aí você pega 3 pior, né? Aí você cresce igual rabo de cavalo, cresce para trás. E o Senhor tem falado comigo: Lucinho, vigia. Por quê? Porque eu não venço o inimigo que eu não conheço. Eu não vou me santificar e eu não vou desintoxicar a minha alma se eu continuar tendo acesso à boca de fumo espiritual, onde eu compro os pecados que alimentam as minhas indulgências. Eu tenho que mandar esse chefe do tráfico para o inferno, e eu tenho que parar de ter acesso àquilo que alimenta o que é ruim na minha vida. Se eu não fizer isso, uma sentença de morte paira sobre mim. E o Espírito de Jesus está me falando nessa noite que tem gente aqui que precisa tomar essa decisão depressa. Porque se você não tomar uma decisão muito louca e radical ao lado de Jesus, você vai morrer. Deus não é um palhaço nem um panaca que a gente fica brincando com a cara dele, rindo da cara dele, brincando com a droga emocional, espiritual, um pecado aqui, outro pecado ali, conhecendo a verdade. Nós conhecemos a verdade, caramba! Nós temos que parar de pecar! Nós temos que pôr um fim esses pensamentos. Ô, gente, tem muitos de nós que a cabeça parece um filme pornô o tempo inteiro. Se arrancar nossa cabeça e puser na Guaicuruza, o povo entra dentro. Um jovem me disse: Lucinho, eu pareço o Cascão. Quem já viu a revistinha da Mônica? Em nome de Jesus, tem que ter visto. Você sabe como é que é o Cascão? Onde ele vai ter uma nuvem negra assim. Quem sabe você está aqui e a sua mente é porca, é podre. E o Espírito Santo quer passar o desinfetante do céu na nossa mente e arrancar esses pensamentos e substituir por pensamentos de vida, pensamentos de paz, pensamentos de alegria. Nós temos que começar a vencer a batalha na mente. Amém? Temos que vencer. O que nós vamos fazer? Usar a lei da substituição. É engraçado que você sabe o que eu faço com as minhas listas de pecado? Eu ando com elas dentro da Bíblia. Para que eu ando com elas dentro da Bíblia? Tipo assim, a mentira foi engolida pela verdade. Já vi uma folha mais cheia de papel? Olha aqui, parece um arquivo morto da época da ditadura. Mas aqui dentro tá minhas listinhas de pecado.
que isso significa? Você vai andar 30 dias com a lista aqui dentro, todo dia você vai lá pôr alguma coisa a mais. Um jovem me mandou um e-mail ontem, falou: Lucinho, no primeiro dia eu achei 18 pecados, será que está muito? Não sei. Sabe o que eu estou descobrindo? Muitas vezes a pessoa muito espalhafatosa, muito faladeira, muito para frente, ela só fala. Eu tenho medo é dos quietinhos. Eu tenho medo de quem tem cara de santinho demais. Eu tenho medo daquele que... As meninas que cometeu os pecados mais punk que eu já ouvi na vida, elas aguardaram para conversar comigo na fila assim. Pai, Senhor, o irmão tá bom, glória, Senhor. Amém? Amém. Ô, oh, pastor, vim aqui falar pro senhor, sabe? O quê, filha? Pode falar. Ai, não, umas coisas ruins. Falei, pronto. Essa menina vai falar comigo que assistiu High School Music, é o pecado dela. Ah, não, pastor, outro dia, tava num lugar e eu... Aí eu peguei e transei com dois garotos. Você sabe o que é transar? Você nem sabe o que é transar, não, né, filho? Não, eu sei, sim, senhor. Muitas vezes a gente olha para uma pessoa e fala assim: isso é pecador demais. Olha o jeito que ele é, olha o jeito que ela é. O jeito da gente não é o que Deus quer mudar, é o gênio da gente que ele quer mudar. É o tóxico da alma que ninguém consegue ver. A gente olha uma pessoa na cara e fala assim: isso é um santo de Deus. E por dentro está podre, uma mente podre. E o Espírito de Jesus quer arrancar isso de nós nessa noite, substituindo pela verdade da palavra de Deus. Por exemplo, você: ah, eu sou feio, ah, eu não tenho valor. Ah, é? É isso que sua Bíblia diz? Que você é feio? Que você não tem valor nenhum? Sabe o que a Bíblia te chama em Zacarias? Menina dos olhos de Deus. Qual verdade você vai acolher no seu coração? O que diz a Bíblia. Ah, eu acho que vou passar o resto da vida sozinho. Eu ouvi um jovem que está sentado aqui hoje falar para mim: Lucinho, eu acho que Deus quer que eu fique sozinho pro resto da vida. Nenhum relacionamento meu dá certo. Tudo na minha vida dá errado. Parece que eu sou estéril nessa área. Sabe o que diz a Bíblia? Faz da estéril alegre mãe de filhos. Sabe o que diz a Bíblia? Ainda que meu pai e minha mãe me abandonem, o Senhor me acolherá. Ainda que meu ex-namorado coloque foto no Facebook com a atual, o Senhor vai me abençoar. Sabe o que está alimentando muito a nossa alma, os pensamentos? É o Facebook de quem não presta. Por que você não para de olhar o Facebook desse capeta? Por que você não santifica o que você põe diante dos seus olhos? Por que você não começa a se encher da palavra? Ô, gente, não adianta ficar lendo frase motivacional, frase de fé na fé, frase do Laí Ribeiro, não vai mudar a nossa vida. O que está nesse livro vai mudar a nossa vida. Sabe por que nós estamos tão ferrados na mente? Porque a gente não se enche do que esse livro diz. Um dia desse eu estava dominado por um espírito de medo. Muito medo, mas muito medo que eu tremia. Quem olhava para mim falava assim: vai morrer agora, vai morrer agora, vai morrer agora. Eu estava com a minha Bíblia, eu tenho a Bíblia no celular. O Senhor falou comigo: filho, abre a Bíblia. E eu abri em Isaías 41:10. Por isso, não tema, pois eu estou com você. Não tenha medo, eu sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei e o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Pare com os autocondicionamentos. Pare de se dar títulos. Pare de aceitar o que o mundo e o capeta e a mãe e o Facebook estão falando de você. O que importa é o que Deus está falando. O que ele está falando? Que ele vai levantar um exército de jovens loucos por Jesus nessa igreja, que vai marchar por essa cidade e vai conquistar os lugares que nós ainda não conquistamos. Não tem florzinha de Jesus aqui, tem guerreiro. Nossa mente sendo treinada pelo Espírito Santo.
Jesus está mudando a nossa história, gente. Olha para cá. Os pensamentos tóxicos vão embora da nossa vida nessa noite. Sabe o que você vai fazer a partir de hoje, além de substituir a mentira pela verdade? Você vai se prevenir nas áreas que você sabe que você é frágil. Por exemplo, você é uma pessoa que não sorri. Não sorri. Você vai praticar o sorriso. Você é uma pessoa que você tem dificuldade de ver o bem nas pessoas. Você vai procurar analisar a pessoa e falar assim: não, mas os dentes dela são bonitos. Você tem uma dificuldade com medo. Quem já viu o CD do Thales? O Thales conta o dia que ele estava no lugar andando e que ele ia morrer assassinado com força mesmo. Aí ele começou a cantar a música: ele é abrigo, meu amigo, Deus provedor. Começou a cantar, quando viu, estava na casa do amigo dele lá, o outro traficante também. Começa a cantar na hora do medo. Cantar o que, Lucim? Lá, não sabe cantar, canta ainda a harpa. Não sabe cantar, canta diante do trono, canta alguma coisa. Cantar, se previna. Mude o seu rosto, mude os seus pensamentos. Você está deitado à noite e começa aquele diálogo bobo de você com você mesmo. É, hoje. Aí você liga um pensamento no outro, outro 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 no outro, outro. Aí passa 15, 20 minutos, você andou em círculo, não aconteceu nada, sua alma ficou mais intoxicada. É, gente, olha o que, me aguarda amanhã. Meu Deus, onde é que eu estou com a cabeça? Ai, Senhor, minha alma está abafada. Seus pensamentos se intoxicaram. Aí semana que vem nós vamos ver como que isso afeta as palavras. E como que as palavras ficam amargas, mortas. Para com os diálogos interiores e transforma isso tudo em oração. Ao invés de ficar falando com você mesmo, fala com ele. Fala com uma pessoa que vai te aconselhar e vai te abençoar de verdade. Fala com alguém que te ama. Esse alguém é o Senhor. Entrega os seus pensamentos mais bizarros nas mãos dele. Pastor, eu tenho medo do meu marido me trair. Entregue isso para Deus. Pastor, eu tenho medo de morrer antes da hora. Entregue isso para Deus. Pastor, eu tenho medo de eu recair em antigos pecados. Entregue isso para Deus. Pastor, eu não acredito. Eu não consigo ter fé. Entregue esses pensamentos de incredulidade para o Senhor. Limpa sua alma. Desintoxica ela com a verdade da palavra de Deus. Leia esse livro, ame esse livro. Viva o que ele diz. Pare de bobeira, pare de se entregar tão facilmente à derrota. Outra coisa, pense o que é bom. Tudo que é bom, tudo que é de boa fama, tudo que é puro, tudo que é nobre, tudo que é digno, tudo que é filé, tudo que é maravilhoso. Nisso, pensai. Pensa no que presta. O que é que presta? Faça um esforço mental. A partir de hoje, não seja mais refém do tóxico que o diabo, que a vida e até as pessoas querem colocar na nossa alma. Então o que é que nós vamos fazer? Exatamente isso aqui. Você chega em casa, pega uma folha de papel qualquer. É obrigado a fazer? Amigo, nós estamos no Brasil, aqui não é Coreia do Norte não. Você faz se quiser. Tudo é se você quiser. Você pega um papel qualquer e começa a falar: Espírito Santo, o que, é que eu tenho que escrever aqui? Hoje é dia 6. Era o ideal que você já começasse com 6. O dia que eu fui fazer a primeira vez a minha lista, eu falei assim: vai aparecer uns 3 ou 4. Aí apareceu só 30. Falei: Deus, que bom que não tinha mais de 30 linhas esse papel aqui. Aí essa lista você vai trazer semana que vem. Semana que vem você vai pegar o nosso papelzinho oficial, vai preencher com o que você já preencheu durante a semana, vai pôr isso dentro da sua... aonde? E durante todo o mês de abril você vai escrevendo lá. Vai escrevendo. No final de abril, quando a gente terminar de pregar sobre esse assunto, terminar de falar disso, nós vamos queimar tudo isso aqui diante de Deus, declarando que a nossa alma foi desintoxicada pelo Senhor. Põe a sua mão na sua mente aí.
Espírito Santo, nessa noite eu tenho certeza que o Senhor mostrou para muitos de nós alguns venenos que entraram na nossa mente, e muitos, infelizmente, entraram sem a nossa permissão. Nesta hora, Senhor, te entregamos nossos pensamentos, nosso coração. Ó Deus, não deixa a gente cuidar mais do nosso corpo do que da nossa alma. Quantas almas mortas, tristes, feridas, mas o Senhor veio para nos dar vida e vida em abundância. Olha os pensamentos negativos, olha os pensamentos de medo, olha os pensamentos de insatisfação, olha os pensamentos de crítica, olha os pensamentos de revolta, de resignação, olha os pensamentos de derrota, olha os pensamentos de ódio. Olha, Deus, todo o lixo que tem tentado ficar em nós, purifica nossa mente, pois a tua palavra diz que nós temos a mente de Cristo. Queremos pensar o que Cristo pensava, queremos dar moral para aquilo que Jesus dava moral, queremos ignorar aquilo que Jesus ignorava, queremos viver como o Senhor. Por isso, com a mão aqui na nossa fronte, na nossa testa, na nossa mente, no nosso cérebro, estamos representando a nossa parte mortal e pedindo para o Senhor nessa noite: por favor, tira esses pensamentos de autocondicionamento, tira esses pensamentos mentirosos de que não somos, não podemos, não alcançamos. Tira isso, Senhor. Não tem terapeuta, nem psicólogo, nem pastor no mundo que pode arrancar isso de nós, a não ser o poderoso e infalível sangue de Jesus. Arranca da nossa alma todo pensamento que não foi o Espírito Santo que plantou. E nós dizemos não à mentira do inferno. Não! Nós não acolheremos mais pensamentos que não condizem com a tua palavra. Não seremos reféns das circunstâncias mais. Não vamos brincar de te servir mais. Nós vamos levar o Senhor a sério. E a nossa mente, esse campo de batalha, de guerra, vai ser um campo de batalha onde Cristo é o Senhor. Eu vou te dar um minuto para você, de olhos fechados, confessar a Deus algum pensamento que você tem tido, algum sentimento que tem te dominado. Fala para Deus: Deus, olha, sabe que veneno está dentro da minha mente, Deus? Esse. Quem sabe você está aqui e o desejo de voltar aos velhos vícios está crescendo dentro de você. Entrega isso para o Senhor agora. Quem sabe você está aqui e você está desejando uma pessoa que você não pode ter. Quem sabe uma pessoa casada. Entrega esse tóxico para Deus agora. Quem sabe você está aqui e você despreza alguém que está sentado aqui também. Está sentado aqui. Fala para Deus: Deus, olha o tipo de pessoa que eu sou, Deus. Estou na tua casa e aqui dentro estou dizendo que te amo, mas eu tenho raiva do irmão que está aqui perto, aqui sentado. Entrega esse pensamento para o Senhor. Entrega para Ele os pensamentos de medo. Medo do futuro, medo do amanhã, medo de não casar, medo de casar, medo de não ter dinheiro, medo de não pagar as contas, medo de fracassar na prova que vai fazer essa semana. Medo! Entrega o medo, entrega o negativismo, entrega. Entrega as críticas, entrega tudo, fala com Ele. Eu estou te dando um minuto para você entregar para o Espírito de Jesus todo tóxico, todo veneno. Vai falando com Ele, fala. Jesus, toma tudo isso para o Senhor, toma. Toma, Senhor, toma. Toma, Deus, na minha mente, na minha vida. Ajuda-nos durante o mês de abril a formularmos uma lista. Uma lista criada aos Teus pés. Uma lista, Deus, para a gente assim vencer de uma vez todo tóxico, todo veneno que entra na nossa alma. Ajuda-nos, Espírito Santo. Faz isso nessa noite. Faz isso com os pastores da Mocidade. Faz isso, Deus, com cada líder de área. Faz isso com cada pessoa que nos visita. Faz isso com quem nos assiste pela querida Rede Super. Faz isso com todo mundo que está aqui dentro do santuário. Faz isso comigo. Por favor. Por favor, Jesus. Já foi o tempo de pensar besteira. O Espírito de Jesus está me dizendo que tem pessoas aqui dentro que você pensou coisas erradas
para fazer hoje à noite. Hoje à noite. Depois do culto, você já estava assim, arquitetando algo errado para fazer. Mas o Senhor, que conhece os pensamentos, usa esse simples vaso para te dizer: filha, não faça isso. Ele usa a minha vida tão, tão simples para te dizer: filho, não entre por esse caminho. O Espírito de Jesus está quebrando as correntes da nossa vida. Eu quero fazer uma oração especial agora. E essa oração é tão forte, tão linda, tão fantástica. É a maior oração que uma pessoa pode fazer no mundo. É a oração de entrega a Jesus. Então eu vou pedir a todo mundo que ore em voz alta. Todos. Digam comigo: Senhor Jesus, nesta noite, perdoa os meus pecados. Escreve o meu nome no livro da vida. A partir de hoje, o veneno do pecado não tem mais lugar em mim. Só o Espírito Santo comanda e dirige tudo que eu sou e tenho. Por isso, agora, perdoa-me. Escreve o meu nome no livro da vida. Dá-me o Espírito Santo, porque a partir de agora, eu sou filho de Deus. Em teu nome eu oro. Amém. Quem fez essa oração pela primeira vez? Primeira vez, levante sua mão. Bem alto, bem alto. Não tenha vergonha. Primeira vez que você faz essa oração assim em voz alta. Eu vi muita gente levantar a mão. Vou fazer o segundo pedido. Todo mundo que fez pela primeira vez essa oração, fique de pé. Fique de pé. Fique de pé, fique de pé. Não tenha vergonha, não. Pode ficar de pé. Eu vi várias pessoas levantando a mão. Todos que estão em pé, vem aqui na frente, nós queremos pegar na sua mão e te dar um presente. Pode vir lá de cima. Você aqui à minha esquerda, o pessoal que está lá no fundo. Sai de onde vocês estão, os pastores querem receber vocês aqui. Venha, venha. Todos que fizeram essa oração pela primeira vez. Enquanto você vem, escute o que a Patrícia vai dizer aqui. Amados, eu quero dar o meu testemunho aqui sobre o medo. Que o medo, ele é algo tão terrível, e como ele nos paralisa e nos impede tantas vezes de recebermos até as bênçãos do Senhor nas nossas vidas. Alguns anos atrás, eu não tinha carteira de motorista, e o meu sonho era dirigir. Eu via assim uma mulher dirigindo e eu pensava assim: nossa, mas que mulher poderosa, que mulher linda, eu quero ser igual a essa mulher, dirigir. Assim, eu tinha uma fantasia de que era fantástico dirigir, e eu me sentia muito triste. Aí eu comecei a orar e falar com o Senhor: Deus, me dá uma carteira de motorista. Só que eu me sentia muito incapaz. Eu falei assim: mas eu não sou incapaz, porque o Senhor está comigo e o Senhor é que vai me capacitar para que eu possa dirigir. E aí eu batalhei, eu consegui tirar a carteira de motorista. Só que quando eu tirei a carteira de motorista, eu fiquei quase 2 anos sem dirigir, porque eu tinha medo de dirigir. E eu me sentia muito humilhada, porque o meu marido sempre trabalhou muito, viajando muito. Eu com 2 filhos pequenos, eu ia para levar eles para a escolinha, eu levava o Davi e a Emily, um num braço, outro no outro. Eu até choro só de contar, gente. Eu levava os meninos, um no meu braço, outro no outro, e com chuva, eu ainda segurava um guarda-chuva para que a chuva não molhasse eles. Eu ainda segurava nas minhas costas 2 mochilas e 2 merendeiras. Mas e quando o Lucinho viajava, ele ainda emprestava o carro dele para as outras pessoas, e eu fazia compra, supermercado, tudo, carregando peso e carregando menino. E o Espírito Santo assim começou a ficar muito triste dentro de mim, e eu estava mais triste ainda. Eu falava assim: Senhor, mas eu sou muito incapaz, por que que eu sou assim? Todo mundo consegue dirigir.
as pessoas que eu conhecia, as mulheres, todo mundo que tirava carteira depois de mim dirigia. Aí eu chorava muito com Deus, voltava para casa arrasada, e Deus começou a falar assim comigo: minha filha, você está em pecado. Eu falei assim: Deus, mas eu não estou pecando. Você está pecando sim. Aí eu falei assim: Deus, mas por que que eu estou pecando? Porque você não está tendo fé em mim. Porque quando você me pediu aquela carteira de motorista, eu acreditei em você. Eu acreditei que você era capaz. Eu confiei em você. E agora você não está tendo fé de que eu vou estar com você dirigindo? Olha, e tem mais. Eu não somente vou estar com você, como eu vou dirigir com você. E você nunca vai estar sozinha. Então, toma posse da sua vitória. E ontem, conversando com muitas mulheres aqui no acampamento, com muitas moças, elas também me disseram que elas tinham medo de dirigir e que muitas estavam com medo até de sair de casa. Então, Deus não nos chamou para que nós tenhamos medo, porque o medo nos paralisa, mas o Senhor nos chamou para que a gente possa agir, para que a gente tenha fé nele. Então, se você tem medo, depois a gente vai orar aqui e a gente vai quebrar essa maldição, esse medo na sua vida, no nome de Jesus. E hoje eu dirijo um carro lindo, cheiroso, abençoado, do jeito que eu queria para Deus, zero, novinho. E onde eu passo, as pessoas estão abrindo até caminho para mim, porque eu tô linda no carro. O carro é grande e o meu marido fica babando em mim, gente. Oh, meu Deus. Os nossos pensamentos têm que mudar. Qualquer mudança para acontecer aqui do lado de fora tem que acontecer aqui primeiro. O Espírito Santo conseguiu convencer essa mulher a ela se ver dirigindo. Aí ela dirigiu. O Espírito Santo essa noite está tentando muito enfiar na sua cabeça o que ele está pensando sobre você. E se ele conseguir fazer essa substituição, já era, irmão. Sua vida vai ser a coisa mais show de bola do mundo. Eu já ouvi falar de transfusão de tudo, menos de transfusão de cérebro. Não existe. Só o Espírito de Jesus pode fazer. E Ele quer transformar nossos pensamentos. Tem mais alguém que quer vir aqui junto com esse povo corajoso entregar a vida para o Senhor? Tem mais alguém que quer fazer essa entrega? Vem cá depressa. Como disse a Paty, assim que a gente terminar de orar por eles, nós vamos cantar essa canção que a gente cantou aqui ontem. Recebe a cura, recebe a unção. E enquanto a gente estiver cantando essa canção, quem estiver preso a pensamentos tóxicos, nós vamos clamar a Jesus aqui e Ele vai libertar a gente. Você crê nisso? Você crê nisso? Esse é o nosso Deus. Não sai ainda não, dá mais um minuto que nós vamos então orar por eles. Estenda as mãos para cá. Pai, obrigado por essas vidas tão especiais. Eu estou vendo nos olhos deles que o Senhor falou ao coração deles. E o Senhor falou com eles porque o Senhor os ama tanto. E o plano do Senhor para eles é tão lindo. Espírito de Jesus, enche eles agora de fé, de alegria. Tudo que os prende cai por terra agora em nome de Jesus. E nós declaramos a cura do Senhor sobre cada homem, cada mulher, cada jovem, cada adolescente que está aqui à frente. Pedimos a tua vitória. E a partir de hoje, o nome deles está escrito no fantástico livro da vida. E não tem capeta nessa terra que vai arrancar esse nome que está escrito ali, porque foi escrito, tatuado pelo sangue do Cordeiro. Nós declaramos que vocês são do Senhor para sempre. E nada nem ninguém, nem no passado, nem no presente, nem no futuro, vai mudar essa verdade. Vocês são de Cristo. Olha para mim, pode ser que algumas pessoas não gostem dessa decisão que vocês tomaram, porque é um passo radical. Vocês estão dizendo que vocês a partir de hoje estão vivendo para Deus, vão viver, caminhar e ser discípulo de Jesus. Mas para cada um que não gostar, tem uma multidão que vai gostar. E na verdade é mais do que uma multidão que vai gostar, é a sua nova família. Eu vou contar até três e eu quero te apresentar a sua nova família. Está preparado? Quando eu contar até três, você vai olhar para trás e vai conhecer essa família. Um, dois, três. Olha aí sua nova família. Bem-vindos à família de Deus. Que é isso?
Que lindo! Aleluia! Olha para mim vocês aqui agora. Agora é a hora boa, ainda melhor ainda. Vocês vão ganhar um presente. E não vai vir boleto depois. Né? Já viu que as ligações mentirosas? Ai, você foi premiado. Mentira. Foi premiado com um boleto desse tamanho para você pagar. Aqui não. Aqui o boleto foi pago pelo Cordeiro, por Jesus. Né? E nós temos vida eterna. Então agora eu vou pedir a vocês que acompanhem esses conselheiros, o pessoal que está aí. Desce com eles ali, 5 minutos.